Caiu a chuva, transbordaram os rios, deram com ímpeto contra aquela casa que não caiu, não caiu, não caiu, não caiu. Se o seu projeto de vida conjugal estiver edificado sobre a rocha, Jesus garante, sua casa não vai cair. Quantos me entendem? Digam amém. O perfil psicológico dos filhos de casais divorciados. Mesmo que a maioria passe dos 30 anos de idade, apenas 30% se casou. Do total de casados, 50% se divorciaram. Eu estava no Rio Grande do Sul ministrando, quando uma jovem senhora se aproximou de mim e ela, desesperada com essa informação, ela disse: Pastor Josué, eu sou de uma família de 7 filhos. Meu avô se separou, meu pai se separou, meus 6 irmãos são divorciados e eu acabei de me casar. O senhor acha que essa praga chamada divórcio vai atingir a minha casa? Porque o meu avô se separou, o meu pai se separou da minha mãe, meus irmãos se separaram, e eu estou, acho que há 3 ou 6 meses casada. O senhor acha que eu vou passar por isso? Eu disse: minha filha, a Bíblia diz assim, ó: aquele que habita no esconderijo do Altíssimo, à sombra do Onipotente descansará, e praga nenhuma chegará na sua tenda. Enquanto você estiver escondida no secreto do esconderijo do Altíssimo, a Bíblia garante, praga nenhuma chegará na sua tenda. E Jesus disse mais: todo aquele, pois, que ouve estas minhas palavras e as pratica, compará-lo-ei ao homem prudente que edificou a sua casa sobre a rocha. Caiu a chuva, transbordaram os rios, deram com ímpeto contra aquela casa que não caiu, não caiu, não caiu, não caiu. Se o seu projeto de vida conjugal estiver edificado sobre a rocha, Jesus garante, sua casa não vai cair. Quantos me entendem? Digam amém. É possível reconstruir um casamento que acabou? É possível salvar um casamento doente? É possível construir um casamento à prova do tempo e das adversidades? A chave é: leve a sério. Essa é a chave. Leve a sério. Mas leve a sério o quê? Primeiro, leve a sério os votos que foram feitos no dia do casamento. A aliança conjugal é que sustenta um casamento. Leve a sério a palavra que você empenhou. Eu estava olhando no YouTube 3 homens de Deus conversando. Um era o Timóteo Keller, outro é o John Piper, e não me lembro do terceiro. E eles tinham mais de 35 anos de casado cada um. E um perguntou para o outro: o que trouxe vocês até aqui? O que sustentou o casamento de vocês? Nenhum disse o amor, nenhum disse. Nenhum deles disse: ah, o amor, não. Todos disseram: a aliança, o pacto, a palavra empenhada, prometo te amar. Sabe, gente, não está faltando amor, está faltando integridade. Não está faltando amor, está faltando caráter. Uma das lições que eu aprendi com o meu pai: Josué,
depois que você empenhar sua palavra, pague o preço que for necessário para sustentá-la. Não é o amor que sustenta um casamento, é o casamento que sustenta o amor. Não é o amor que sustenta o casamento, é a aliança, é o pacto, é o compromisso sério. Leve a sério os votos que foram feitos. Prometo te amar, com saúde ou na enfermidade. Prometo te amar na abundância ou na escassez. Prometo te amar na paz ou nas tempestades da vida. Prometo te amar em todo tempo e em qualquer circunstância. Leve a sério os votos que foram feitos. Número 2. Leve a sério a manutenção do seu casamento. Eu tenho 36 anos de casado e é comum eu ouvir a seguinte pergunta: ô Josué, como é que eu consigo ter um casamento com essa longevidade? Hoje, a Letícia está casada, o Douglas está casado, o Pedro está casado, e eu e a Rose estamos sozinhos em casa. E é interessante que quando Pedro casou e saiu de casa, nós não tivemos aquele problema da síndrome do ninho vazio. Nós não tivemos problema. Filhos são temporários. O casamento é permanente. Filhos chegam, se hospedam, depois vão embora e são hóspedes caros para o dono do hotel. Exigentes ainda, porque querem festa de despedida. E não pode ser qualquer festa. Tem que ser uma festa boa. E não pagam a conta quando vão embora. E é assim mesmo. Os filhos chegam, se hospedam, ficam um tempo e depois se vão. Então preste atenção, você precisa cuidar da manutenção do seu casamento.